Aqui, garoto. Mais um. É Skadi. A mamãe gostava dela. Uma grande caçadora. Isso aí. Chamavam ela de Rainha da Caça. É o pai dela e todos os animais que ela caçou. Ele ensinou bem. E no último painel, o pai dela de novo. São os dois. Na neve. E eles continuam lá. Uma baita história. Atreus, comigo! Seu Orme é atrás de você! Muito bem! Garoto. Sim, senhor. O rei Anão fez os súditos caçarem dragões e outros monstros pra ele? Que rei, hein? Pai, acho melhor você ver isso. Parece que aquela alavanca liberta ele. Ele vai atacar. Eu sei, mas não me sinto bem de deixar alguém preso assim. Emoções de novo, garoto. Você não ouve o que eles pensam. E dói. Prepare-se. Tá bom. Thank you.
Desculpa, não dá. Agora. Bom, nada. Mas ele ficou grato por morrer lutando, não preso numa jaula. Você está melhorando. Lutou bem, Atreus. Obrigado, pai. O ar fresco é tão bom. Então, o que aconteceu com quem morava aqui? Siga as pistas, garoto. Tá, seguir as pistas. Certo. Então, tinha um rei anão malvado. E ele fazia essa gente caçar monstros. As pessoas os prendiam em jaulas e aí... E aí eu não sei mais. Falta uma pista. Vamos ver no castelo? Não. Não tem mais nada lá dentro. Mas preste atenção nos dragões acorrentados. Talvez descubra mais sobre esse rei anão. Do Thor naquela ilha. Deve ser onde o pai do espírito foi enterrado. Aqui. Deve ter algum ponto fraco. Um jogador a menos no caminho.
pai? Alguma coisa boa? Talvez. Pai, a gente vai destruir a estátua, né? Isso sozinho. Toma essa, Thor. Ele não era tão forte. Não é fácil derrotar um deus, garoto. Eu sei. Tava brincando. Você não deve brincar com isso. Desculpa. Pai, por que deuses causam tantos problemas para os mortais? Porque é a natureza deles. Mas, com tanto poder, não é possível que nenhum deles tentasse melhorar a vida das pessoas. Mesmo assim, os deuses espalham sofrimento. É a vida, garoto. Pelo menos, nós fazemos coisas boas, né? Mimir, o que você sabe sobre a giganta com o arco? Ela se chamava Skad, a rainha da caça. Seu pai era Tiatsi, que podia tomar a forma de qualquer criatura selvagem. E ensinou Skad a caçar todas elas. Usando as costelas de feras, ela criou uma espécie de esqui para deslizar na neve e nenhum animal conseguia fugir dela. Ela se tornou uma caçadora incomparável, até entre deuses. O próprio Odin queria casar com ela, acreditando que geraria... filhos fortes. Mas ela rejeitou seu afeto. E por essa desfeita, Odin jurou vingança. Espalharam que os Aesir estavam sendo atormentados por uma águia roubando as maçãs douradas de Idun. Nem os arqueiros entre os deuses conseguiam derrotá-la. Odin sabia que Skadi não resistiria à tentação de se mostrar superior. Então ela participou da caça. Skadi foi atrás da águia em um lugar onde só ela conseguiria deslizar e soltou uma flecha de seu arco infalível. Quando foi buscar sua presa, não encontrou águia alguma, mas seu pai, o pobre Tiatsi, morto pela própria filha. Ela foi tomada por vergonha e pesar. Pois não há injúria maior na natureza do que um filho que mata o pai. Skad sucumbiu ao seu destino quando a neve caiu. Com seu pai nos braços, envolvida pela montanha em um abraço eterno. Nossa, isso foi triste. Sim. Os gigantes não costumam ter muitos finais felizes.
Ei, Brock, você conhece um rei anão? Você tá falando do Motsogunir? O filho da mãe governava os humanos dessa área. Fez um castelo bem ao norte daqui. Um castelo de anão? Como é? Você tem dois olhos e duas pernas, não tem? Mas é melhor se prepararem para ir lá. O Motsogunir é conhecido por colecionar todo tipo de criatura assassina. Não sei quem tá cuidando delas agora. Vocês aí, destruíram a estátua? A estátua foi destruída, espírito. Então meu vínculo com este reino se partiu. E vou encontrar o verdadeiro Deus do Trovão. Ele será castigado. Minha profunda gratidão, viajantes. Lá vai ele. Que cara corajoso. Vai procurar o Thor sozinho. É um imbecil. Gruma!
somos nós.
Acho melhor deixar a cobra descansar, cara. É, você deve estar certo. Obrigado. Liga. Sim. Ah, é. Posso traduzir isso agora. Niflheim, terra da névoa e da fortuna. É, e de armadilhas infinitas também. O que diz aí? Sim, senhor. Agora eu consigo ler. Aqui diz que o suplício de Swart fica em Muspelheim. É assim que se chamam aqueles desafios? Ah, faz sentido. Quem mais treinaria em um lugar que nem Muspelheim? Atreus, comigo. Aqui, garoto. Sim, senhor. Ah, legal. Vamos começar. E para você,
volta você. Bom, nunca compre sem precisar. É o que eu sempre digo. Isso é bom. Ha!
Que saudade dessa brisa suave e do doce aroma de flores e sangue. Bom, a julgar pelo céu, os elfos luminosos controlam a luz dessa vez. Explique. Os elfos luminosos e elfos escuros. Vivem lutando por causa da luz. Isso a gente sabe. Mas vocês sabiam que o controle da luz já mudou de mãos, nada menos que 213 vezes? Sério? É, sim. Cada lado se vê como guardião legítimo da luz e diz que estão lutando para sobreviver. A verdade é que a guerra já existe há tanto tempo que eles não sabem quem são sem ela. Leia. Sim. O que diz aí? Fala sobre a eterna guerra pela luz. Acha que isso vai parar depois do que fizemos? Improvável.